Oi pessoal, tudo bem aí com vocês? Mais uma receita deliciosa para esse Natal. É uma sobremesa que assim, muito clássica, viu? Só que nós vamos fazer de uma forma diferente. É como se fosse um manjar de coco, mas não é bem um manjar de coco, tá? Nós vamos fazer em um refratário, fica aquela base de coco mais um pouco cremosa, não de corte. E aí a parte da calda eu vou preparar com um pouquinho de doce de leite para envolver as ameixas e aí dar uma incrementada a mais, certo? Tem um pouquinho de diferença, mas fica uma sobremesa fácil, deliciosa e, claro, né, gente, a cara de Natal. Então vamos deixar de conversa e partir te ensinar a sobremesa de hoje. Combinado? Bora lá! A primeira coisa aqui, gente, é preparar o creme de coco, certo? Depois que nós prepararmos o creme de coco, que ele atingiu o ponto que foi esfriar, é que nós vamos estar dando continuidade preparando a outra caldinha, né, que envolverá as ameixas. No vídeo de hoje, as minhas ameixas, eu já comprei aquelas em calda, certo? Se vocês comprarem as ameixas secas, aí vocês precisam dar uma ferventada nelas para elas amolecer, certo? Vamos agora aqui para o modo de preparo desse creme delicioso. Ó, aqui dentro eu coloco o leite, meio litro, que é o quê? 500 ml de leite. E junto ao leite entra o amido, 4 colheres de sopa rasa, nada muito exagerado, viu? Aí eu pego aqui uma espátula e vou primeiramente misturar bem o leite com o amido para que ele possa dissolver e aí não ficar nenhuma pelotinha no nosso creme, certo? Aqui, como vocês podem ver, já dissolvi bem o amido, ó, tá vendo? Depois de dissolver é só dar continuidade. Entro aqui com o leite de coco. É uma garrafinha, 200 ml, certo? Leite condensado, uma caixa. De repente, você pode estar fazendo no lugar do leite condensado com um pouco de açúcar, aproximadamente uma xícara de chá. Se quiser mais doce, uma xícara de chá e meia de açúcar. Eu estou fazendo com leite condensado para dar uma aprimorada, né? Dar uma incrementada nesse creme. E aí, claro, o coco. Aqui eu estou utilizando o coco fresco, pode ser de pacotinho, não tem problema nenhum, 100 gramas. Aí como aqui é o coco fresco, às vezes pega um pouquinho, né? E aí ele não fica 100% branquinho, mas tudo certo. Fogo médio para baixo, né? Um creme branco, a gente não quer que ele agarre no fundo da panela. E aí grude, né? E vamos mexer constantemente até esse creme engrossar. Eu mostro o ponto para vocês bem de pertinho. Então, pessoal, olha, quando o creme ele estiver assim, ele engrossar, igual vocês estão vendo, borbulhas dessa forma, e vocês perceberem que ele está brilhante e bem cremoso, assim, ó, tá vendo, ó? Você marcará mais um minuto aí no relógio, mexendo sem parar, pra gente garantir que esse amido de milho ficará super bem cozido, entendeu? Então, permaneça mexendo aí sem parar, eu aumentei agora o fogo, certo? E vou mexer por um minuto, depois a gente só coloca em uma tigela e cobre com plástico filme em contato para ficar em temperatura ambiente, né? Aí a gente monta e leva para a geladeira. Por enquanto, um minuto mexendo sem parar. Assim que chega no ponto do creme, mexe por mais um minuto. Agora, pessoal, vamos estar preparando a caldinha de doce de leite. Porque na hora da montagem, nós precisamos que tudo esteja em temperatura ambiente. Nada pode estar quente, certo? Então aqui nesse papeirinho, eu entro com o doce de leite, ó, 250 gramas de doce de leite. Aí você escolhe se você quer usar um caseiro ou comprar já pronto, certo? E adiciona aqui 100 ml de leite de coco. Aqui, ó, fogo baixinho. Vamos então misturar o doce de leite no leite de coco. E aí eu vou mostrando pra vocês. Nós vamos dar uma amolecida aqui. Aqui então, pessoal, veja só. Dissolveu, formou esse creminho, essa caldinha, tá vendo? De doce de leite com leite de coco. Olha que coisa linda que fica. E olha, aqui nós não precisamos estar cozinhando não, certo? Eu quero que ela fique nesse ponto mesmo. Quando ela esfriar e gelar um pouquinho na geladeira, ela ganha um pouco mais de consistência. E olha que coisa linda que fica. Como nós levamos ao fogo até dissolver, ela tá morninha para quente. Então vamos aguardar ela ficar em temperatura ambiente para a montagem da sobremesa toda no geral, certo? Mas olha que coisa linda.
Então, gente, agora que o creme ficou em temperatura ambiente e a caldinha também, vamos para a montagem, certo? Aqui nesse refratário bem simples e básico, ó, eu vou estar colocando todo o creme de coco. E espalho. Aí, ó, já espalhei bem. Se vocês quiserem a sobremesa ela mais alta, aí vocês reduzem o tamanho do refratário, ou então faz mais creme, né, gente? Ó, aqui eu já tenho as ameixas, como eu falei pra vocês, que eram em caldas, ó, que ela é bem massinha. Se você... E sem caroço, viu, gente? Se você comprar com caroço, é só retirar o caroço. E vai colocando aqui. Lembrando também, se vocês só encontrarem as ameixas secas, vocês podem estar cozinhando elas por 5 minutos no fogo com água e um pouquinho de açúcar, para elas ficarem assim, bem macias e suculentas, certo? E aí a quantidade, ela é relativa. Aqui eu separei 250 gramas de ameixa. Mas pode ser que você use um pouquinho menos, vai depender do seu gosto. Eu tô colocando bastante para todo pedaço que eu pegar dessa sobremesa, tem pelo menos uma ameixa, né? Para ninguém ficar com vontade. E aí eu vou colocando logo aqui ao redor e depois eu coloco umas aqui no centro. Tá vendo, ó? Botar bastante. Pessoal, um creme de abacaxi com ameixa também ele é perfeito. Se der tempo esse ano, eu ainda ensino pra vocês também, tá? Porque já tem várias sobremesas gravadas pra vocês. Ó, essa quantidade aqui pra mim já tá perfeito de ameixa, tá? Que aí todo pedacinho vem um pouquinho. Por cima nós vamos colocar a parte do doce de leite. Então você pega, ó, o doce de leite que já está frio. Aí vai, ó, colocando, ó. Aqui já coloquei e espalhei, pessoal. E olha, é interessante deixar um pouquinho a amostra também ameixa, porque você repara aqui, ó. Você vê no refratário a partezinha branca que é do coco, o doce de leite aqui por cima junto com as ameixas. Olha como fica bonito. Aí só pra dar uma quebra aqui, eu vou vir jogando um pouco de confeito marronzinho também, ó. Bem pouquinho, sabe? Só pra dar o ar da graça. Desse jeitinho aqui, ó. Pronto. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou levar pra geladeira umas 2 horinhas e aí eu mostro pra vocês a textura deliciosa que fica dessa receita. Vamos pra geladeira. Então é isso, pessoal. Espero demais que vocês tenham gostado da receita de hoje. Pensa numa sobremesa fácil, deliciosa e linda, né? Ela é bem apetitosa, bem suculenta. É de comer com os olhos. E como eu falei, você pode montar em uma taça, pode montar em porções individuais, em um refratário menor para ela ficar mais alta. Pode ficar à vontade, viu? E a consistência, gente, olha isso daqui. O tanto que é cremoso. É mude, desmancha na boca. Não tá enjoativa. Muito bom. Muito bom mesmo. É uma sobremesa bem mude família. Já vou dar aqui uma dica pra vocês. Se você gostou da combinação desse creme com essa caldinha de doce de leite e não gostar de ameixa, pode fazer com abacaxi, certo? Você dá só uma sutil cozinhada no abacaxi com um trisquinho de açúcar para ele ficar suculento e aí você pode substituir a ameixa para utilizar com abacaxi que fica uma combinação espetacular também. Vou logo finalizar o vídeo, senão vou ficar comendo aqui, comendo, comendo e aí não termino, né? Olha, gente, aguardo todos vocês no próximo vídeo. Faz essa receita quando fizer. Volte aqui no canal e me conta a sua experiência, viu? Ah, e se vocês quiserem ver alguma receita específica aqui no canal, comenta também, deixa a sua sugestão. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!